Então, meus irmãos, vamos unir os nossos pensamentos, vamos fazer o nosso recolhimento para começarmos o nosso trabalhinho. E vamos fazer a nossa ambientação através de uma leitura desse livrinho Pão Nosso. Pode ler. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Tua fé. É importante observar que o Divino Mestre, após o benefício dispensado, sempre se reporta ao prodígio da fé, patrimônio sublime daqueles que o procuram. Diversas vezes ouvimos uma expressiva afirmação: a tua fé te salvou. Doentes do corpo e da alma, depois do alívio ou da cura, escutam a frase generosa: é que a vontade e a confiança do homem são poderosos fatores no desenvolvimento e iluminação da vida. O navegante sem rumo e que em nada confia, somente poderá atingir algum porto em virtude do jogo das forças sobre as quais se equilibra, desconhecendo, porém, de maneira absoluta o que lhe possa ocorrer. O enfermo, descrente da ação de todos os remédios, é o primeiro a trabalhar contra a própria segurança. O homem que se mostra desalentado em todas as coisas não deverá aguardar a cooperação útil de coisa alguma. As almas vazias, em balde reclamam a união da felicidade que o mundo lhe deve. As negações em que perambulam transformam-nas perante a vida em zonas de amortecimento, quais isoladores em eletricidade. Passa corrente vitalizante, mas permanecem insensíveis. Nos empreendimentos e necessidades do teu caminho, não te isoles nas posições negativas. Jesus pode tudo. Teus amigos verdadeiros farão o possível por ti. Contudo, nem o mestre e nem os companheiros realizarão em sentido integral a felicidade que ambicionas, sem o concurso de tua fé, porque também tu és filho do mesmo Deus, com as mesmas possibilidades de elevação. Graças a Deus. Graças a Deus. E agora, meus irmãos, vamos fazer a nossa prece, vamos unir nossos pensamentos, nossos sentimentos. Graças a Deus, graças a Jesus e graças a Francisco de Paula. Senhor Deus, Pai de infinita misericórdia, Jesus, nosso Mestre, nosso Pastor, nosso Guia, e Francisco de Paula, nosso amigo querido, aqui estamos reunidos. Um punhado de irmãos, para fazermos o nosso trabalhinho de todas as semanas. E por isso mesmo, agradecemos muito por mais esta oportunidade, rogando, Pai, que esse nosso trabalhinho singelo possa, Senhor, levar alívio, auxílio, a todos nós, a todos aqueles que necessitados estão, que possamos, Senhor, receber os ensinamentos de que estão necessitando para o nosso progresso, para a elevação dos nossos espíritos e que tenhamos a assistência dos trabalhadores da Casa de Francisco de Paula. Que nosso trabalhinho possa, Senhor, levar o conforto, o auxílio, a força, a coragem, a fé a todos nós que precisamos deles. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. E agora nós vamos ouvir um trechinho do Evangelho. Minha irmãzinha Denise, pode ler.
Boa noite. Capítulo 19, A Fé Transporta a Montanha. O Poder da Fé. Quando se dirigiu ao povo, um homem se aproximou dele, ajoelhou-se aos seus pés e disse: Senhor, tende piedade de meu filho, que está lunático. Sofre muito e frequentemente cai, ora no fogo, ora na água. Apresentei-o a vossos discípulos, mas não puderam curá-lo. E Jesus, respondeu dizendo: Ó raça incrédula e depravada, até quando vós sofrerei? Até quando deverei ficar convosco? Trazei-me até aqui esta criança. E Jesus, tendo ameaçado o demônio, fez com que ele saísse da criança, que foi curada no mesmo instante. Então, os discípulos vieram encontrar Jesus em particular, e lhes disseram: Por que nós mesmos não podemos tirar esse demônio? Jesus lhes respondeu: É por causa de vossa pouca fé. Pois eu vos digo em verdade que, se tivesses fé como um grão de mostarda, dirias a essa montanha: Transporta-te daqui até lá, e ela se transportaria. E nada vos seria impossível. Mateus, capítulo 17, de 14 a 19. Graças a Deus. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. E agora, nós vamos passar a palavra à nossa irmãzinha Solange, que vai fazer o seu estudo. Então, minha irmãzinha, com a palavra. Graças a Deus, graças a Jesus e graças a Francisco de Paula. Boa noite, meus irmãos. Nós vamos falar sobre a fé que transporta montanhas, capítulo 19 do Evangelho segundo o Espiritismo. E como foi lida nessa mensagem, nesse pedacinho do Evangelho, né, sobre o poder da fé, nessa passagem evangélica, Jesus nos ensina a importância da fé, né? E o que é fé? De modo geral, a fé é aquela certeza que a gente tem na realização de uma determinada coisa, né? A confiança que nós temos nas nossas próprias forças, que faz com que nós sejamos capazes de executar coisas materiais que aquele que duvida não consegue realizar. Mas nessa passagem do Evangelho que foi lida, Jesus aborda a fé no seu sentido moral. Ele nos mostra que aquele que tem fé em Deus e nos seus mensageiros de luz, tudo pode. Tudo pode realizar, tudo pode conseguir. E as montanhas às quais ele se refere, né, as montanhas que a fé consegue deslocar, são justamente as dificuldades que nós encontramos no nosso dia a dia, no nosso caminho, né? São as resistências, é a má vontade com que muitas vezes nós nos deparamos no nosso cotidiano, e são também aqueles preconceitos que ainda nós trazemos arraigados dentro de nós, né? É o egoísmo, é o interesse material, a cegueira do fanatismo, né? Quando nós não temos aquela fé raciocinada, né? Quando nós temos uma fé cega que vai acabar causando esse fanatismo. E são também as paixões, né, que nós temos. Então, tudo isso são entraves para a nossa evolução espiritual e também para o progresso da humanidade. E é justamente através de uma fé robusta, que é fundamentada na lógica e na razão, que nós vamos conseguir ter perseverança, nós vamos conseguir a energia e os recursos necessários para que todos os obstáculos que se apresentem diante de nós, na nossa caminhada, sejam superados. E vamos também ter força, né, para conseguirmos vencer a nós mesmos, que nós sabemos que nós somos os nossos piores inimigos, né? Que o nosso objetivo maior de reencarne é justamente o nosso aperfeiçoamento moral e espiritual. Então, nós temos que vencer a nós mesmos, né? Vencer as nossas imperfeições. Mas como falarmos de fé numa época tão conturbada como essa que nós estamos vivendo atualmente, né? Se nós pararmos e olharmos ao nosso redor, o que nós vemos? Nós vemos famílias desmoronando, nós vemos vários tipos de vícios,
nos corrompendo. Nós vemos fome, nós vemos desemprego, nós vemos abandono, nós vemos uma violência desmedida, nós vemos corrupção por todos os lados, né? Nós vemos ganância e nós vemos também doenças inimagináveis assolando a humanidade, como essa pandemia que nós estamos enfrentando hoje, né? E aí, se a gente vê o noticiário diário, nós só vemos que só recebemos notícias tenebrosas a cada dia que passa. E parece que cada dia que passa fica pior. Então, como conviver com tudo isso e ainda manter a fé? E a resposta do Mestre Jesus é clara, né? Ele nos diz lá no Evangelho: se tiverdes a fé do tamanho de um grão de mostarda, lembrando que um grão de mostarda é uma semente muito pequenina, vós diríeis àquela montanha: passa daqui para ali, e ela passaria, e nada vos seria impossível. Então, meus irmãos, ele nos diz que mesmo que a nossa fé ainda seja muito pequenina, ela já é o bastante para que nós consigamos vencer os obstáculos que se apresentam. E como isso seria possível, né? Quando nós temos confiança nas nossas próprias forças, isso nos impulsiona a grandes feitos. E isso nada mais é do que autoconfiança, né? Aquela elevada autoestima. Isso é, na realidade, o germe da fé que nos é nato, né? Nós nascemos com esse germe bendito dentro de nós. Esse germe tem o objetivo justamente de nos guiar nos nossos caminhos, não apenas para as coisas materiais, mas também para a nossa evolução espiritual. Então, quando nós realmente confiamos naquele que nos deu a vida, nós podemos angariar força para conseguirmos realizar grandes feitos, né? Que antes eram vistos até como milagres, mas que hoje, graças à ciência, podem ser considerados efeitos naturais de uma causa que até então era desconhecida para a época, mas que hoje, em grande parte, é explicada pelo estudo do Espiritismo e do magnetismo. E falando dessa fé, né, sobre essa fé do tamanho de um grão de mostarda, Jesus também nos faz refletir sobre o quanto nós somos descrentes nos momentos difíceis, né? Porque ter fé em momentos de bonança é fácil, né? Difícil é manter a fé apesar das dificuldades. E é justamente o que nós estamos vivenciando hoje, né? Estamos passando por momentos difíceis. Então, temos que ter em mente que, mais do que nunca, é preciso mantermos a fé, a confiança em Deus. Então, quando Jesus nos faz refletir sobre isso, do quanto que a nossa fé é pequenina diante das dificuldades do caminho, ele nos faz ver que, na realidade, nós temos muita teoria e pouca prática. Porque na hora da prova, né, na hora de nós darmos o nosso testemunho, nós fraquejamos. E ele nos mostra também que se nós tivéssemos uma dose pequena de fé, isso já faria maravilhas nas nossas vidas. Então, o mestre, ele deixa claro que o poder da fé, né, esse sentimento que é tão falado e tão pouco compreendido e tão pouco praticado, é capaz de fazer com que nada seja impossível, né? Se a gente souber usar essa poderosa força espiritual que nós temos latente dentro de nós, mas que a gente parece que ainda não sabe usar, né? Quando necessitamos. E aí o Evangelho também nos diz que essa fé, ela pode ser humana ou divina, né? Dependendo da aplicação que o homem der a ela, né? Se ele der uma aplicação relação e suas necessidades terrenas, vai ser uma fé humana. Se ele der essa aplicação em relação às suas aspirações celestes e futuras, será uma fé divina. E o magnetismo, meus irmãos, é uma das maiores provas do poder da fé quando ela é posta em ação, porque é através da fé que ele cura. Então, no campo espiritual, Kardec define a fé como sendo divina, pois ela orienta o homem na crença em uma força superior a ele e a tudo, né?
que direciona a sua capacidade na busca de algo além do material, na descoberta do seu lado imortal. Então, é a religiosidade agregando a caridade, a fraternidade e a melhoria interior. Então, essa fé, aliada à fé humana, ela espiritualiza os objetivos da fé humana e direciona essa força material para a satisfação da coletividade e não mais só da individualidade. E é importante a gente salientar também que a fé sem obra nada vale, né? Mesmo essa fé racional, porque só o conhecimento ele não salva ninguém. Então, é essencial que nós apliquemos aquilo que nós estamos aprendendo e aquilo que nós já sabemos, mudando o mundo à nossa volta. E como nós fazemos isso? Para nós conseguirmos mudar o mundo à nossa volta, nós temos, primeiramente, que mudar a nós mesmos, né? O nosso interior. Então, é aquela tão falada e tão adiada reforma interior. Depois que nós conseguirmos nos modificarmos, aí, então, nós podemos passar para a parte externa. E lembrando também, meus irmãos, que não adianta nada nós lermos todas as obras da codificação, todas as obras complementares, se todo esse cabedal de ensinamentos não mudar o nosso espírito para melhor, né? É transformando em obras materiais e espirituais tudo aquilo que nós aprendemos. Então, é o benefício que nós podemos fazer ao próximo e que, com certeza, também será revertido para nós mesmos. E o poder da fé tem aplicação direta e especial na ação magnética que rege as moléculas de que são formados os órgãos do nosso corpo. Quando nós invocamos a fé, nós colocamos em movimento determinadas vibrações e determinadas alterações químicas no nosso cérebro enquanto nós pensamos. E essas vibrações elas vão percorrendo os caminhos dos neurônios e depois elas vão percorrendo o nosso corpo como um todo. E elas vibram em cada corrente química do nosso organismo e à medida que a carga desses impulsos elétricos, né, do pensamento é enviada, nesse caso é uma força positiva, né, já que a fé é uma relação de intimidade que nós temos com o plano espiritual, aí isso vai alterando a química e, consequentemente, o nosso sistema imunológico. E é por isso que a cura pode ser estabelecida. Nessa hora, nesse momento, uma energia maravilhosa se desprende de nós como se fosse um ímã e se une ao fluido universal, né, que, por graça de Deus, está por toda parte, modificando-lhe de forma adequada as qualidades e dando-lhe um impulso irresistível na busca da cura. E é por isso que Jesus dizia àqueles a quem curava: a tua fé te curou. Porque os fenômenos de cura, que eram considerados prodígios, na verdade era apenas consequência de uma lei natural. Então, ele nos ensinava assim, né? Ensinava a nós e aqueles que tinham ouvido de ouvir, que a potência embutida em cada um de nós pode acionar a cura ou nos desviar das dores que nós mesmos atraímos. Então, quando nós falamos em fé, muitas vezes também vem à nossa mente, né? Nos lembramos das doenças graves que muitas vezes nos atingem ou atingem aqueles a quem amamos. E ficamos nos perguntando, né, por que o poder da fé de alguns, né, é tão grande, tão abrangente, a ponto de lhes ocasionar a cura, né? Por que que uns têm uma força, um poder, né, têm uma fé tão poderosa que atinge a cura e outros não? E a resposta para isso é justamente que a fé, quando ela é uma fé ardente, uma fé sincera, ela opera maravilhas, né? Ela justamente remove as montanhas das nossas dificuldades, né? Unicamente pela vontade do pensamento que é dirigido para o bem, que é dirigido para Deus. E quando Jesus disse que a fé remove montanhas, ele falava no sentido moral, logicamente, e não de uma montanha de pedra que nós sabemos ser impossível ser removida, né? Então, as montanhas que a fé transporta são justamente as dificuldades.
Mas, meus irmãos, nós não devemos nos iludir, porque na maioria das vezes somos nós mesmos que colocamos essas montanhas ali, né? E o que é pior, por falta de um culpado, muitas vezes nós culpamos a Deus. E outras vezes, né, quando temos medo de pecar e não culpamos a Deus, nós, assim mesmo, embora não culpando Ele, nós nos sentimos desprotegidos, nós nos sentimos abandonados, nós achamos que Deus não é assim tão amoroso e tão justo, né? E aí, muitas vezes, nós dizemos, né, por que justo comigo? Ou então, aconteceu porque Deus quis assim. Como se Deus pudesse querer que coisas ruins acontecessem conosco, né? De forma nenhuma. Deus é aquele pai amoroso. Se os pais terrenos, que são ainda tão imperfeitos, né, querem sempre o melhor para os seus filhos, né, tentam de todas as formas evitar que alguma coisa de ruim aconteça com eles, imagina, né, o nosso pai maior, o que ele deseja para nós. Então, não é Deus, né? Somos nós mesmos que atraímos a devolutiva daquilo que fazemos, desejamos e até pensamos, pois sempre o resultado do que fazemos nos espera adiante. Então, é aquela história antiga, né? O plantio é facultativo, mas a colheita é obrigatória. Então, nem sempre nós queremos nos inteirar realmente e não buscamos esclarecimento para o entendimento das coisas espirituais. Porque, além de ser trabalhoso, né, isso aumenta muito a responsabilidade perante os nossos atos. Porque nós já sabemos, né, meus irmãos, que pecar por ignorância tem um peso diante dos olhos de Deus, mas pecar com conhecimento de causa tem um outro peso. Então, é muito mais fácil e muito mais cômodo ter alguém, ainda que esse alguém seja Deus, para responsabilizar pelos nossos problemas e até mesmo pelos nossos desatinos. Porque a fé, quando ela é raciocinada, ela ilumina demais, né? Ela ilumina muito. E nós não gostamos muito de encarar as nossas falhas e muito menos ainda de trabalhar com elas, né? Nós preferimos ficar no desconhecimento de nós mesmos e não percebermos que a fé sem raízes ela se torna fraca, né? Sem o poder de remover essas montanhas, né? De nos levar à compreensão da justiça de um Deus que não pune, que não castiga, mas que institui entre as suas leis a justíssima lei do retorno, ou karma, né, que significa simplesmente a lei de ação e reação. Então, na verdade, somos nós mesmos que atraímos como devolutiva a consequência inexorável daquilo que nós fazemos, né? Então, na ignorância das leis de causa e efeito, nós usamos o nosso livre-arbítrio do jeito que nós queremos. Isso vale dizer que nós usamos do jeito que, certo ou errado, naquele momento nos é mais prazeroso ou nos é mais conveniente. Sem pensarmos que há uma justiça no universo que nos trará um retorno, né, como retorno, o resultado bom ou mal daquilo que nós estamos fazendo. Então, não é Deus, somos nós que colhemos o que quer que tenhamos plantado. Então, meus irmãos, quando nós aceitamos uma fé que não é raciocinada, uma fé cega, essa fé ela é vacilante, ela não nos satisfaz, ela não acalma as nossas inquietudes, ela não alivia as nossas dificuldades. Por isso, muitas vezes, nós vivemos infelizes e sofredores sem o conforto e sem o alívio daquele que tem a fé raciocinada, a fé entendida, né? Porque essa fé entendida, compreendida, ela nos confere a perseverança, ela nos confere a energia e os recursos necessários para a superação dos obstáculos, né, das nossas montanhas pessoais, vamos dizer assim. No entanto, quando nós depositamos a nossa confiança no Criador, o nosso espírito passa a estagiar em ondas magnéticas positivas,
que, por sua vez, como um imã, que todo pensamento é, atrai os bons espíritos, que então, por misericórdia de Deus, vem em nosso auxílio, e mesmo que nós não percebamos, a ajuda estará se processando, ainda que, em nosso imediatismo, nós ignoremos que, uma coisa muito importante, nós pedimos da maneira que queremos, mas nós recebemos da maneira que necessitamos. Essa é a grande diferença, né? Então, meus irmãos, é por isso que Jesus, quando operava curas, ele advertia: vá e não tornes a pecar. Então, quando nós fazemos as coisas de maneira errada, nós ficamos em desarmonia com as leis de Deus, que está embutida no nosso inconsciente. E aí, inexoravelmente, né, por devolução natural, nós sofremos as consequências que muitas vezes vêm através das doenças ou das grandes dificuldades. Ou seja, em outras palavras, se nós não mudarmos de atitude, se nós teimosamente não fizermos questão de nos melhorarmos, né, de melhorarmos os nossos pensamentos, de melhorarmos a nossa conduta, se nós pouco fizermos, né, pela nossa reforma interior, por ampliar o nosso autorrespeito, o nosso autoamor, né, o respeito e o amor ao nosso próximo, a ajuda que nós vamos receber do alto, ela vai durar pouco. E mais à frente, os problemas voltarão, e muitas vezes maiores. E sequer teremos direito de nos revoltarmos, né, de acharmos que está tudo errado, já que tudo é uma questão de resultado. De outra forma, as montanhas, entre aspas, a que se referia Jesus, ao invés de serem removidas por nós mesmos, quando nós buscamos a nossa melhoria espiritual, elas vão se tornando cada vez mais as montanhas das nossas dores e das nossas dificuldades. Então, meus irmãos, a doutrina de Kardec nos oferece a chance do estudo que leva ao esclarecimento. Mas o interesse, a vontade e a determinação, isso é de cada um de nós. E aí vale lembrar também Jesus, quando ele nos diz: a cada um segundo as suas obras. E aí, para concluir o nosso estudo, eu vou ler um texto do volume 3 do Momento Espírita, que é um ótimo exemplo, né, daquela fé que é, vamos dizer assim, é uma fé vacilante, né? Então, o título do texto é Falta de Fé. Conta-se que o alpinista, desejoso de superar mais e mais desafios, resolveu, depois de muitos anos de preparação, escalar o pico mais alto da América do Sul, o Aconcágua. E porque queria a glória só para si, decidiu fazer a escalada sozinho, sem nenhum companheiro. No dia marcado, lá estava ele ao pé da Cordilheira dos Andes, onde iniciaria a difícil subida. O que ele não esperava era que a neblina fosse lhe dificultar a marcha. E isso foi inevitável. E como o alpinista não tinha se preparado para acampar, ele foi subindo com a disposição de alcançar o topo. E aí foi ficando cada vez mais tarde, escureceu completamente, não se via absolutamente nada, não havia luz nem estrelas, só a escuridão como breu. E quando o alpinista estava a apenas 100 metros do topo, ele pisou numa rocha, numa pedra falsa, escorregou e caiu. E foi caindo numa velocidade vertiginosa, e ele não enxergava mais nada além da escuridão à sua volta. E ele foi sentindo uma sensação terrível de estar sendo sugado pela força da gravidade. E continuou caindo até que sentiu um puxão forte que quase o partiu pela metade. Como todo alpinista experimentado, ele havia cravado estacas de segurança com grampos e amarrado uma corda comprida na cintura. Naqueles momentos de silêncio, ali suspenso no ar, em completa escuridão, ele pensou em Deus e resolveu lhe pedir ajuda. E aí ele disse: meu Deus, me ajude. E de repente ele ouviu uma voz grave e profunda que parecia lhe falar nas profundezas da alma: o que você quer de mim, meu filho? E ele respondeu mentalmente: salve-me, por favor. E a voz insistiu: você acredita mesmo que eu possa salvá-lo?
Eu tenho certeza, meu Deus, falou o alpinista desesperado. Então, corte a corda que o mantém pendurado, recomendou a voz. O homem ficou por um momento em silêncio e depois se agarrou à corda com todas as suas forças. Conta a equipe de resgate que, no outro dia, o alpinista foi encontrado morto, congelado, agarrado com as duas mãos da corda que o mantinha suspenso a apenas 2 metros do chão. O que ocasionou a falta de fé daquele alpinista foi a falta de visão. Se o sol estivesse clareando à sua volta, ele perceberia que, cortando a corda, estaria salvo. Mas isso não aconteceu. Comparando a claridade do sol com a luz do conhecimento, entenderemos por que a nossa fé é ainda tão vacilante. Quando iluminamos a fé com a luz da razão, ela se torna tão firme que nada nem ninguém nos poderá tirá-la. E se ela é balizada pelo conhecimento, se torna capaz de transportar montanhas e remover qualquer obstáculo, porque deixa de ser uma crença vaga para ser uma convicção inabalável. Assim, quando buscamos estudar e compreender as leis que regem a vida, como a imortalidade da alma, por exemplo, adquirimos uma segurança tão firme que nem a morte do corpo físico nos abala, por termos a certeza de que apenas saímos do corpo sem sair da vida. E foi pela confiança integral no Pai que Jesus se entregou totalmente ao sacrifício, sem mágoa nem culpa, de modo a nos ensinar que a fé é a ponte divina por onde transitaremos da nossa pequenez na direção da liberdade total e grandiosa na nossa escalada para Deus. Então, meus irmãos, que Deus, Jesus, Francisco de Paula, nos fortaleça na nossa fé, para que a gente possa passar por esses momentos de dificuldade, como esse que estamos vivendo agora, e muitos outros que certamente viveremos, com muita força, com muita coragem, com muita certeza de que Deus é um Pai amoroso, bom, justo, misericordioso e que sempre age a nosso favor. Então, meus irmãos, tenhamos confiança nesse Pai, né? E tenhamos a certeza, né, de que Ele nunca nos abandona. E também nos lembremos de que, embora tudo pareça muito conturbado, muito turbulento, nós temos Jesus no leme, né? E não poderíamos estar em mãos melhores, né? Então, meus irmãos, que Deus nos ajude, nos ampare e lembremos sempre que se Deus é por nós, quem será contra nós? Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Graças a Deus, minha irmã. Que Deus te abençoe, te fortaleça cada vez mais na tua fé, te ampare sempre, sempre, sempre. E agora, meus irmãos, vamos passar às nossas irradiações. Vamos elevar nossos pensamentos e vamos pedir, meus irmãos, com fé, pelo nosso semelhante, que no momento está precisando mais do que nós. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Deus, Senhor nosso, Deus de poder e bondade, Jesus, amigo querido, nosso mestre, nosso pastor, nosso guia, Francisco de Paula, patrono da nossa casa, peregrino da caridade. Neste momento, nós rogamos, nós pedimos por toda essa humanidade que atravessa momentos tão difíceis de dor, sofrimento, aflição, pedimos, Jesus amado, pelos nossos irmãos que nesta noite chuvosa estão dormindo nas ruas, debaixo das marquises, no frio. Pedimos, Jesus, pelos nossos irmãos desempregados que estão
muitos, muitos deles se entregando ao desespero. Pedimos, Jesus, pelos nossos irmãos, por todos os que sofrem. Jesus querido, amparai os enfermos, amparai-nos a todos e permiti que a falange médica do Dr. Bezerra de Menezes possa estar medicando todos aqueles necessitados nas suas matérias, nos seus espíritos, que essa falange médica esteja levando o conforto, a esperança e, quiçá, a cura a todos aqueles que dela precisam. Rogamos, Jesus, tende misericórdia de todos nós, dessa humanidade toda. E envolvei o nosso mundo, a nossa terra, no vosso manto de luz, de proteção, de paz e de amor. Jesus, que se faça, Jesus, a vossa vontade e não a nossa. Porque nós nos entregamos todos à vossa proteção. Graças a Deus, graças a Jesus e graças a Francisco de Paula. Quem vai ler o boletim? É Lúcia ou é Márcia? Posso ler? Pode ler, faz favor. Boa noite. Campanha para o Dia das Crianças. Graças à colaboração de todos, 256 crianças receberam brinquedos, cestas básicas, material escolar e kit de higiene. As mães e as crianças ficaram muito felizes com os presentes e fazendo coro com elas. Agradecemos esse movimento de amor. Já estamos divulgando a prestação de contas nos grupos do WhatsApp. Iniciaremos a campanha de Natal na próxima semana. Lar de Francisco. Nossos idosos necessitam de médico de qualquer especialidade. Estamos aceitando doação de fraldas G, EG e XG, da Big Frau. Roupa íntima G e EG, feminina e masculina. Luvas látex M e G. Esparadrapo Micropore. Entregas diretamente no lar, Rua Filgueiras Lima, 99, Riachuelo. Também estamos com a campanha permanente para a doação semanal de hortifruti granjeiros para o lar. Colabore com qualquer valor, depositando em uma conta da congregação e enviando cópia do comprovante para o WhatsApp 997-866525. A Congregação Espírita Francisco de Paula continua aberta, trabalhando em nosso benefício. Sessões públicas virtuais, terça-feira às 20 horas, pelo Google Meet. Quarta-feira, às 10 e às 20 horas, pelo aplicativo Zoom. Sexta-feira, às 15 horas, pelo WhatsApp e às 20 horas, pelo aplicativo Zoom. Domingo, às 15h30, pelo YouTube. O link convite para as reuniões online será divulgado nos grupos de WhatsApp e pode ser compartilhado. As reuniões públicas são gravadas e são publicadas no site da congregação. Aba divulgação / CEFP no YouTube / reuniões públicas. No site da congregação www.cefp.org.br encontramos Prece pela Humanidade, diariamente às 21h30, em sua residência. Leia uma página do Evangelho segundo o Espiritismo e faça conosco uma prece em favor da humanidade. Caso queira, envie o nome das pessoas para as quais deseja solicitar irradiação, selecionando pandemia / irradiação e prece à distância. E clicando no link para acessar o formulário para inclusão dos nomes. Prece pelos desencarnados.
todas as segundas-feiras, às 18h30, os benfeitores espirituais irão prover o auxílio necessário aos nossos irmãos. Basta incluir o nome do ente querido. Lembramos que a prece deve ser dirigida a Deus ou a Jesus, jamais invocando o irmão desencarnado. Selecione pandemia barra irradiação e prece à distância. E clique no link da prece para acessar o formulário e incluir os nomes. Estudos virtuais, todas as terças-feiras, estudando o Evangelho. Quartas-feiras, evangelização infantil e juvenil. Quinta-feira, conhecendo a Revista Espírita. E sábados, páginas de luz, na aba divulgação / CEFP, no YouTube. Estudos doutrinários, inscreva-se através do formulário existente no menu pandemia / estudos à distância. No mesmo local, a relação dos cursos realizados atualmente encontra-se disponível. Atendimento fraterno. Aqueles que desejarem podem acessar o site do espiritismo.net para o acolhimento fraterno. Clique no link existente no site da congregação ou acesse www.espiritismo.espiritismo.net. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Graças a todos. E agora pedimos à nossa irmãzinha Marta que faça por nós, minha irmã, a prece de agradecimento e encerramento. Com a graça de Deus, de Jesus, nosso mestre amado, de Francisco de Paula, de toda a sua falange maravilhosa, obrigada, Senhor, por mais uma sessão virtual no dia de hoje. Obrigada por esse estudo maravilhoso que nos faz ver a importância da fé fortalecida diariamente para vencermos a nós mesmos em primeiro lugar e a todas as dificuldades, e principalmente nesse momento, como bem falou a Solange, para vencermos essa pandemia que é necessária para a nossa evolução como planeta, mas que também tem trazido muita tristeza, muitas dificuldades para tantas pessoas, que a gente consiga, ao mesmo tempo, vencê-la de uma maneira evoluída, nos unindo com o planeta, com pessoas, nos transformando em pessoas melhores, e com isso, fazendo com que o planeta evolua e a gente também consiga evoluir, consiga crescer. Com a graça de Deus, de Jesus e de Francisco de Paula. Graças a Deus, minha irmã. E assim, em nome de Deus, de Jesus e de Francisco de Paula, damos como encerrada a reunião da noite de hoje. Que Deus nos abençoe a todos, fortalecendo cada vez mais a nossa fé. Graças a Deus. Graças a Deus.